Eu ganhei como Rainha da Primavera, e meu primeiro título foi Miss Efetiva, e o segundo foi Rainha da Primavera, que esse ano eu até acabei passando o Miss Efetiva para uma menina que foi agora sábado passado, que foi muito legal, um concurso que foi que eles lá em Efetiva têm o maior carinho, o maior prazer de trabalhar, de fazer o melhor para as concorrentes. E o 3Gs esse ano foi o meu primeiro título desse ano, que eu trouxe, graças a Deus. E domingo agora eu estou viajando para a Bahia, para representar o Rio de Janeiro lá na Bahia, no Miss Brasil Nordeste, para ser lá na Bahia. Espero também fazer um trabalho legal lá, uma passarela boa, e trazer para o Rio de Janeiro, que nunca nenhuma carioca trouxe para cá. Mas vamos ver como vai ser, né? Arrasou, gente! Eu também sou bicho também. Não, meu amor. Eu sou bicho colúmbio. Adoro os caris, gente. Eles me elegeram, eu sou bicho deles. Eles passam o caminhão da colúmbio na porta da minha casa. Ô, Anísio! Vem almoçar aqui, né? Hoje tem fritada. Que é da onde? Oi? Toma, Miss colúmbio. Eles adoram. Eles vão lá em casa, aí eu faço um lanchinho pra eles rapidamente, aí depois eles me lancham, aí fica bem legal, ainda mais agora que a Colúmbio só tem menino novo bonitinho, né? Principalmente os pretos, eu adoro. A Colúmbio tá contratando até pessoas de faculdade, doutorado, mestrado, tá babado. Carão, professor de educação física. É verdade, o que pensar eles fazem. Ah, dessa parte eu não tô gostando. Eu prefiro os Bob, que só sabe escrever o nome e nem assina, só vai com o polegar. Pá! Eu prefiro esses Bob, porque esses Bob, meu amor, eles dão o nome na hora de fazer o dever de casa. Transforma a gente em sereia. Eles vão embora e a gente fica assim, eu tô no canto da sereia. A gente não sabe se é de dor, se é do cheque que passou, do que é. Vai lá, para os aplausos, Erika Boni!